Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse, bem basiquinho, bem simples. É, acabaram de chegar aqui nossas placas solar, né? Chegaram as 7 peças que a gente encomendamos. Dessa forma, é a forma que o pessoal que a gente contratou, que é o pessoal da placa solar, pediu para deixar a última peça desse formato, desse jeito aí. Chegou aqui as mercadorias no nome do Fernando, verificamos todas. Tá tudo aqui certinho. Pretinha, vem pra cá. E é isso, pessoal. No próximo vídeo a gente vai mostrar o pessoal da energia vindo aqui, dar uma organizada. Gente, vamos filmar pra você. Porque eu sei que vocês vão estar curiosos, porque assim como nós também ficamos curiosos, porque é a nossa primeira vez, então eu creio que vocês também estão querendo ver os vídeos passo a passo, como é que eles fazem, né? Então é isso. Se você já gosta do vídeo como esse, deixa o like aí pra mim e se inscreva no canal pra você ver o próximo vídeo da segunda parte. Tchau!